mesmo se ele parar, ele volta na frente. É uma, né? Vai dar amarelo, hein? Meu Deus, matou o cara. Caiu uma música. É o Lipe aqui atrás, hein? Não, o Lipe tá aqui comigo. Quem tá liderando? É como eu. Você tá vendo teu? Eu tô atrás teu. Você tá vendo o cara quase matando 15? Tô vendo. O Lipe tá disputando com um carro preto e amarelo ali. É o Fabrício. Tava aqui no metrô. Fabrício, é muito grande. Ei, bateu. Bateu. Só veio com essa situação. Tava tentando de propósito. Fabrício tá 27 voltas atrás. Medo. Não, mas tipo, vocês estão na mesma volta que eu já tô. Eu sei. Mas ele vai ganhar ainda, hein? Será? Não, se o meu. Não! Vai, né? Eu quis usar o freio ali, só que o carrinho barganhou, Zé. O meu, você ia atrás dele, ó, pra te ajudar a chegar nele. Não, nem precisa mais chegar nele, eu só queria dar a volta dele. Tô falando maldade. Não, Fabrício, você não conhece Fabrício como eu conheço. Esse cara aí é um traidor, mano. Traidor. Já jogou GTA San Andreas? Não. Pô, moleque. Eu não consegui entrar no server. Era um negócio lá, GTA San Andreas online. Não, eu tô falando do normal. É o traidor da cara. Fabrício é igualzinho. Que isso? Qual dos dois traidores? Porque no San Andreas tem dois, Adam. Peraí que eu tô numa briga insana com o Lipe aqui agora. Agora vai ser uma briga pelo segundo lugar aqui, eu acho. Tá chegando, tá bem rápido, cabeça do meio. Oxi. Eu não entendi fazer isso, né? Também não. Calma aí, mas já vou almoçar, tá acabando. A última volta vai ver. Depender do que quer saber. Finish lap. É, você terceiro. É. Ah, foi insana a disputa. Eu tenho gravado aqui, depois eu mando essas últimas 10 voltas aqui. Nós se matando.